até encontrarmos outro repositório. Eu sei que eu ouvi algum... Está querendo morrer? É. Você cometeu seu último erro. Tem certeza que você não é mentiroso? Você está facilitando de... Akio! Confringo! Confringo! Levioso! Incêndio! Akio! Eu confesso, foi bem mais do que eu esperava. Eu tentei avisar você. Revelio. Revelio. Aqueles apoiadores provaram do próprio remédio. Concordo com você. Tudo aconteceu aqui. Antes que meu tio e eu pudéssemos impedi-la, Anne saiu correndo em direção ao fogo para ver se havia feridos. Ela deu de cara com uma horda de duendes tentando apagar as chamas. De repente, uma voz gélida falou de algum lugar da fumaça. Crianças devem ser vistas e não ouvidas. E houve uma explosão ofuscante. Eles nem deram chance dela correr. Parece uma reação forte demais para uma criança que estava apenas de passagem. O que estavam escondendo? Exatamente o que eu penso. Pode ser como pegar giragiras, mas continuo achando que tem alguma coisa aqui que me leve à pessoa que amaldiçoou a Anne. Pode ser a única maneira de descobrir que tipo de magia a feriu e me ajudar a achar uma cura. Você pode ter razão. Os apoiadores estão por toda parte, mas parece que se concentram aqui. E é provável que estejam escondendo algo. E no castelo de Rookwood? Vamos dar uma olhada por aí? Parece que montaram o acampamento aqui por um motivo específico. Eles têm estações para tudo.
Revele-o. Eu soube que escavações de duendes como essa estão surgindo por toda a parte. É estranho o Ministério não estar agindo mais. Apoiadores de Renrock, sempre armados e prontos para lutar. Revele-o! De quem era essa casa? Ela tá abandonada desde que vim pra cá. Dizem que já pertenceu a alguém que ensinava o povo séculos atrás. Mas é tudo que eu sei. Talvez devêssemos olhar a casa um pouco mais de perto. Esse poço não me é estranho. Revele-o! Sebastian, vem aqui! Acha que o fogo danificou isso na noite em que a Anne foi amaldiçoada? Pode ser, mas pra mim tá parecendo que foi intencional. Sebastian, já vi isso antes. A casa, o poço, a vista. O que quer dizer com isso? Quando? Eu vou explicar. Só espera um pouco. Sebastian! Pertenceu a uma professora de Hogwarts, centenas de anos atrás. Quem? Encontrei uma penseira naquele dia na sessão reservada, com uma memória que mostrava essa casa. Tinha uma... Os guardiões também me mostraram outras memórias. A garota se tornou uma professora em Hogwarts. Seu... Os guardiões? Guardiões de quê? E você encontrou uma penseira na... Eu sei que é demais pra assimilar. Nem eu sei. Eles se chamam guardiões porque protegem algum tipo de conhecimento. Deixa eu ver se eu entendi. Rainrock e Rookwood estão atrás de você por causa de alguma coisa que encontrou. E agora tem visto memórias deixadas por... Ah, e essa casa pertenceu a uma professora de Hogwarts. Ela era uma de... Se não te conhecesse, ia achar que estava tentando me enrolar. Muita coisa pra assimilar, né, quando você coloca dessa forma. O fato é que nós dois temos bons motivos pra vasculhar esta casa. Você quer saber o que aconteceu com a Anne? E eu quero respostas sobre os guardiões. Olha isso aqui. Alguém empilhou isso aqui por um motivo. Está bloqueando alguma coisa? Só há um jeito de descobrir. Revele-o! Por que bloquear uma escadaria? Deve ter alguma coisa aqui que vale a pena olhar de perto. Eles deixaram o lugar todo revirado. Devem estar atrás de alguma coisa importante. Um registro de diário da Isidora. Melhor guardar isso. Acho que esses registros de diário são das viagens da Isidora. Revele-o! Lumos. Incêndio. Você não vai acreditar. Posso ver a galeria subterrânea. Quê? Está delirando? Acontece. Revele-o.
Sei que parece estranho, mas... Sinceramente, nada que você disser vai me espantar a essa altura. Justo. Consigo ver a galeria subterrânea por esta parede de... Estou ouvindo. Tem... Eu não sei o que eu esperava ouvir, mas com certeza não era isso. Não tenho certeza, mas os guardiões disseram que é uma magia poderosa que deve... E você pode usar essa magia? Não. Quer dizer que os duendes podem estar usando um tipo de magia bruxa? É o que estamos tentando descobrir. Mas... Espera. É possível entrar na galeria subterrânea? Isso mesmo. Mas é melhor não contar pra ninguém. Entendi. Muito bem, então. Passagem invisível e secreta. Eu quero ver no que vai dar. Por que a porta nos traria aqui? Sebastian, veja. Por que esconder um tríptico aqui? Parece que está faltando algo. Um bilhete. Vamos ver o que diz. Alguma coisa útil no bilhete? Um símbolo de runa. Já vi os guardiões usarem símbolo. Estive pensando. Um guardião viveu naquela casa séculos atrás. E Rainrock e seu bando estiveram vasculhando por lá. Você disse que os duendes podem estar usando algum tipo de magia ancestral. Não tenho certeza, mas... acho que não. Não vi nenhum. Muito bem. Mas isso não significa que não seja magia ancestral. É verdade. Talvez... Então vamos ter que desvendar tudo isso. Mas agora eu preciso falar com o Omnis. Não se preocupe. Eu já disse que, aparentemente, Salazar Slytherin tinha... Não. Pode valer a pena investigar. Não faço ideia. O Omnis acabou de descobrir. Aviso se... Eu não fazia ideia de que visitar a Anne revelaria tudo isso. Minha cabeça tá uma bagunça. Mandarei notícias. Até mais. Encontre-me à noite, perto das ruínas do castelo de...